Milena, bota isso aí em cima, Milena. Aí em cima, menina. Dá, aí em cima. Tu tá com o olho aonde, hein? Meu Jesus, não. Tá bom. Na hora que eu te peço, tu faz direito, menina. Quebrou. Pelo amor de Deus, sei não, mãe. A gente faz tanto, a gente ajuda tanto. Meu Jesus, me dá aqui, menina. Me dá aqui. Meu Jesus do céu. Pai, toda a regra... Meu Jesus, eu disse aí não, Salete. Vem cá, Salete. Não adianta ficar cara de choro, não. Você fez merda. Me desculpe. Eu pedi pra botar com vontade, derrubou. Sim, e cada um ela vai botar onde, monitor? Aqui em cima, meu filho. Tá cheio de bagulho aí em cima. Com o cara pra cima, meu Jesus. Cheio de bagulho aí em cima. Sim, mas quebrou, hein? Sei não, não tem mais computador pra você não, se vire. Nada de ficar de choro não. Agora vem só, Midrano, não fica dando esporro na menina. Mas ela tá errada, tem que falar mesmo. Oxi, não vai não, você não é empregada dele não, vai pra ali. Não, vem a cara, Milena, vem cá. Ei! Bora, Salete! Ô, Salete, olha pra aqui, por favor. É trollar, já tá quebrado ele. Vou quebrar.